são em duas etapas, eu tenho certeza que vai ser um sucesso, coronel. Ok, então podemos antecipar o evento. Antecipar? Sim, vamos antecipar, eu quero que isso aqui seja um estudo. Nós vamos assombrar o jardim, como diria minha mãe. O coronel, só para me organizar aqui. Não. Anota aí. Para o dia, do casamento, de José e Candoca. E por que no dia do casamento do José e da Candoca? Porque eu não quero que apareça ninguém naquele cavalo maldito. As luzes ligam até aqui, então quer dizer que tem uma chave. As luzes ligam até aqui. Opa! Não, inteligência! Aham. É, galera, parece que ele tomou no brioco mais uma vez. Ah! Era pro outro lado, mano. Eu pensando que era daquele lado. De novo, vamos procurar uma porcaria de uma chave. Será que tá em cima da poltrona? Na maioria das chaves que às vezes eu acho. No chão? Mano, que susto. Qual é a verdadeira porta? Não tem nenhum barulho. Mano, qual será que é? Ah, é 25. A correta é 25. A correta é 25. A correta é 25. Vamos ver. Meu irmão, se tu me trollar. Eita, piscou. Vai sujar os olhos. Não, não vai sujar os olhos. Tá piscando mesmo?
lá, de novo. Lá vamos nós. Eu vou correr. Em 3, 2, 1. Vamos correr. Aqui. Eu bati de cara com quase extensa. Ai, eu vou gravar a parte 2 amanhã, pelo amor de Deus. Não tô aguentando mais.
É, galera, parece que ele tomou no brioco mais uma vez, bicho!